Para tudo, meu amor, eu tô daqui do estúdio Originário Produções, transmitido pela Rádio Bambu, né, meu amor? E eu aqui, vamos começar com o pé direito com o grupo Batuque de Gueto. Então vocês vão metralhar já o dedo nesses arrobas aí e vão ver as perguntas. Vem cá, todo mundo é casado aqui? Não. Bom, Ah, então quem é nem todos. casado? Olha, por favor, né? Por favor, vamos colaborar, que a gente gosta de fazer um negócio das perguntas mais pra frente. Aí a gente não vai poder, aí é o negócio. Tá pronto, né? Tá pronto. Tá bom, então vamos começar brando, né? Vamos conhecer um pouquinho, né? Isso, vamos Do pegar grupo. intimidade. Conhecer um pouquinho, né? Que eu não conheço. Mentira, né? Mentira. Então, gente, vamos lá. Por que o nome Batuque de Gueto? Bom, isso eu posso responder. O nome foi criado por mim, um toquezinho mágico do nosso mestre Biravaí. O nome seria Batuque do Gueto. E o mestre Biravaí colocou esse toque mágico aí, Batuque de Gueto, com D mudo e apóstrofo. Aí, bom, o porquê desse nome é muito fácil, muito simples. Nós somos, o que significa gueto, né? A periferia. E nós somos da periferia. E o forte do Batuque de Gueto sempre foi a batucada, bem Pagode de cara, gostoso, bem animado, né? Isso aí, pra cima, então por isso o nome Batuque de Gueto. E vocês são da onde? A gente é de Realengo, né? Realengo. Sobral, Nogueira, Malé, Piraquá, Coab. de novo, ali, Coab. Vocês gostam, né? Porque a formação antiga, que essa é a segunda formação. Ah, é? Né? Isso, só da formação antiga, de quando a gente Quando venceu quem lá o ficou? festival, só eu. E que festival? Conta pra gente, a gente quer saber. A gente tá aqui pra saber, né? A gente foi campeão no Favela Festival, promovido pela CUFA, né, com parceria com a Rede Globo. Show! A final desse festival foi no palco do Faustão, onde a gente venceu e a nossa música entrou pra novela Salve Jorge. Gente, eu tô aqui nada mais, nada menos com esse cara assim, né? Mais pra frente, global, né? Um negócio, né? Eu sou muito importante, né? Fazer o quê? E assim, como foi, quando foi que vocês entraram, decidiram, eu acordei, hoje eu vou cantar, vou entrar pro mundo da música. Como é que foi isso? Bom, acho que isso aí é muito particular de cada um, mas eu vou falar a minha parte, que a música tá no meu sangue desde sempre. Acho que eu já nasci músico. Quanto tempo, Gugu? Eu era aquele molequinho chato que ficava em cima do baterista no Chocolate Sensual, que eu fiz parte do Chocolate Sensual. Gente, olha, muita É. bagagem aqui, as coisas lá pra frente. Que eu fiz parte, eu era baterista. Então eu era fissurado em bateria, eu era daquele molequinho chato que quando tinha uma música ao vivo nas festas eu ficava, tio, deixa eu tocar. Aquela criancinha que está pensando, é hora, é minha hora, deixa eu... Entendi, como é que é? Vai, fala vocês também. Bom, eu, por incrível que Isso aqui tem pareça... cara de pagodeiro, Não, né, mas- gente? Olha, tá sim. escrito pagodeiro. Tu vê no shopping, na praia, fala assim, esse aí é pagodeiro. Ou esse aí é que pagodeiro. muitos me confundem também com MC, pô, cara. Nada pro funk, pô, amo funk é música, mas sou pagodeiro. Bosta, Enfim, né? sou pagodeiro. Por incrível que pareça, eu comecei na igreja. Sério? Tocando pandeiro na igreja. Gente. Na igreja, aí já conheci o mundão, exatamente igual o Gugu, aí nas ficou lá na festinhas, igreja. ficava em cima do tio ali cantando, pandeiro, e deixa eu tocar. Conforme eu fui, me apaixonei pelo cavaco. Peguei o cavaco e Foi hoje que estamos aí, vamos que vamos. É Batuque de Gueto na vez, vambora. E o de mel? Fala tu de mel. Eu, na verdade, já venho de berço, já de família. Então tive um outro grupo, né, que já foi desfeito, e essa sou a nova formação do Batuque de Gueto. E quanto tempo você tá? Estou exatamente 3 anos com o Batuque de Gueto. Todo mundo Essa com pouco. caminhada aí. É todo mundo com Total, pouco botando a tempo, ponta né? do lápis, é 9 anos tocando, mas o Batuque de Gueto Só é 3 isso, anos. gente. Só isso, tá? 9 anos. Tá bom pra você, né? Ah, tá. Fala, amigo. Qual é o seu nome, que eu não sei? Guto Viana. Guto Viana, ó. Ele chega com nome e sobrenome. Aqui o negócio é assim. A gente fala assim, qual é o seu nome? Ele vem com nome e sobrenome. Tipo assim, eu não sou pouca coisa não, tá? Me Pouca coisa não é respeita. mesmo. Me respeita. Vai, fala. Guto Minha história é Viana. mais ou menos parecida com a do Gugu. Comecei a tocar com os 12. Comecei a tocar cavaquinho, porque vi um rapaz lá na rua que tocava instrumento de corda, me apaixonei pelo cavaco, hoje em dia eu toco violão. Aí estamos aí nessa pista, né? Desde os 12. 12 anos. Ó. E
você, nego? Fala, nego. Não falo nada. Ó, ele tá, olha, gente, ele tá aqui meio que acidentado. Eu tô Não sei o que meio ele arrumou. baleadinho, Não baleadinho. sei o que ele arrumou. É mal olhado, Ah, mal olhado, entendi. Tá bom. Praga É de mal ex, olhado, tá, Meu gente? nome é Silva Martins e desde os 13 anos que eu toco, mas na verdade eu não tocava, eu só cantava e eu fazia parte de um grupo e falava, só cantar não dá, tem que tocar alguma coisa. Eu passei a tocar, hoje em dia eu toco. Canta e toca. Canto e toco instrumento. No momento, acidentado, entendeu? Aí eu tô só fazendo a função de cantar. Bombril, 1001 utilidades. Esse é o Severino do grupo, né? Não tem esse, aí vai esse, é isso. É mais ou menos assim, né? Então, quem faz... Ele falou que ele toca cavaquinho, né? Quem faz o quê? Quem toca o quê? Quem é que canta? Quem é que... Começar da esquerda pra direita. vai mais pra frente, Eu- vai. Eu faço percussão, toco pandeiro e timbal. E canto um pouquinho, não muito, mas dá pra enganar. Faço coro. Canta ou não canta, gente? canta. Canta ou não Ele é canta? afinado. Ó, eu vou mandar tu cantar, hein, soltar mais querido? um pouco. Canto umas coisinhas mais pra frente, que o pessoal hoje em dia gosta, e é isso aqui. É que ele é tímido, Aqueles né? axé, né? Ele toca um negócio de tec-tec-tec-tec, né? Entendi. Pataco-taco, né? A questão é que eu acho que o diferencial do Batuque de Gueto é isso. Nós somos uma totalidade de 5 e todos os 5 cantam. Todos os 5 cantam. Legal. Né? E isso é legal pra caramba. Só que, tipo assim, né? Tem alguns aqui que é cantor, como de mel, e não sabe disso. E eu tô incentivando isso. Estou incentivando isso para ficar uma coisa diferenciada. Ele canta muito bem, sim, e com certeza mais para frente aí vai ser uma das revelações. O legal é que vocês não são um grupo, né? Vocês são uma família, um incentiva o outro, né? Isso é muito interessante. Isso é muito interessante, porque a pensa assim, não, é meu rival. Não é rival, é um grupo Isso aí. e além disso é uma família, já tá há tanto tempo. Isso aí. Junto, A gente é né? o que a gente costuma dizer, não importa quem faça o gol. Se a gente é um time, a gente está ganhando. Exatamente, falou tudo aí. Agora fala. Esse é o nome também que eu Meu não nome sei. é Kennedy. É o Kennedy. É o Kennedy. É o que tava com a cabeça quebrada. Meu Deus. Olha, gente, a gente vai contar essa história. Vai ter que contar porque eu estava presente, tava com a cabeça quebrada. Com 50 pontos na cabeça de ponta a ponta. Eu tava com mais pontos que o Vasco na cabeça. Tava com mais pontos na cabeça do que o Vasco, pra ter noção. Aí, Mas isso é muito fácil, né? Com mais pontos que o Vasco. É muito fácil. Desculpa toda a torcida vascaína, me Antes o desculpa. Leonardo foi lá no nosso pagode e cantou pra ele. Samba nele, tá doente, tá com a cabeça quebrada. Um abraço, Alisson, tamo junto. Fala, Kennedy. Toca o quê? Então é isso, eu toco cavaquinho, faço a função também de vocal, sou vocalista do grupo, somos, né? Ao todo somos 5, como o Gugu já falou. E cada um tem sua função, tem seu diferencial. Isso que a gente quer atingir o público. O diferencial, mostrar o potencial de cada um que tem aqui no grupo. E esse é o Batuque de Gueto. Show. Fala como que é? Nome e sobrenome. Fala nome e sobrenome, vai. No grupo eu faço violão e tento cantar um pouquinho também, né? É o outro É também. outro também. Gente, vamos botar pra metralhar o dedo Já com a boca percebeu no que microfone, Os gente. mais acanhados. Agora, Silva Martins, sou vocal, canto também, no caso, e toco meu rapzinho lá, quietinho na minha, né? Eu vi quietinho, gente. Gente, eu vi Eu sou quietinho. quietinho, Eu vi. Cuidado com a cuca que a cuca de eu vi. Isso eu presenciei, gente. Isso a Globo não mostra, né? Mas eu falo. É o vulgo Catra do Batuque. Agora, como é a vida pessoal de vocês? Vocês são casados? Isso eu quero saber. Eu já perguntei com ele, mas vocês são casados, têm filho? Como é que é? Trabalham ou vivem só dias? Quero saber tudo. Conta pra mim que eu tô doida pra saber. Vai. Eu, na verdade, casado não sou, né? Também não sou solteiro, sou todo enrolado na minha vida, mas o negócio Enrola as pessoas. E me enrolam também. Não, eu discordo disso, porque pagodeiro não presta. Não, por isso que Não eu é falo. pagodeiro, Não, a gente é músico. Ah, Não, tá, a gente isso é músico. diferente. Ah, vou diferente do procurar aqui. pagodeiro. Pagodeiro é só quem curte o pagode. Ah, entendi. Então quem toca, canta pagode não presta. Pronto, mudei. Gente, eu tô errado? Não tô errado. Errado eu não estou.
Vai. Não tenho filho, como disse, não sou solteira e nem namoro, mas tô enrolado, mas vou indo, vou feliz, vou curtindo a noite, vou trabalhando. É o meu trabalho, é o meu sustento, é a música. E é isso aí. O de Mel, ele tá vivendo. Status do relacionamento, vivendo. Isso aí. Isso. Tá bom. Vai, Gugu. Bom, Gugu Batuque aqui e todo bom músico ele é casado. Ele é Ah, casado com a música. Ah, Ele é casado com a música, porque uma hora realmente, dessa, né? Uma hora dessa. realmente, né, casado com a música, porque Sim. a mulher que está do nosso lado, eu digo de um modo geral, ela tem que ter muita paciência. Porque é o que eu tô falando, não presta. O negócio de não prestar é isso, gente. Entendeu? Então é isso, casado com a música. Casado com a música. Status de relacionamento Hashtag não casado com a definido. Que ele não sabe. Ele enrolou e não falou nada, né? Ok. Hashtag casado com a Tá música. bom. Bom, Kennedy Batuque aqui falando, Ah. casado. Ah, Pô, você ó, sabe bem que claro, hoje estou casado. A gente sabe. Então, casado com a música e com a minha esposa, Sim, ó, dá um abraço aí nas tá? Ó, Então são 2 casamentos, entendeu? Que eu Entendi. assumi pra minha vida e vou até o Correto. fim com ela. E é Gente, isso, a mais uma declaração- vez, batuque de declaração- batuque de gueto na vida e vambora. Ó, a esposa do Kennedy Declarou. não leva em consideração as perguntas que ele vai responder aqui, tá? Querida. Se declarou. Viu, né? Ai, É o amor. declarou. O amor está no ar, Agora né? tem um casamento. Claro, ele deu uma olhadinha nas minhas perguntas. Tu acha que ele não vai fazer uma declaração antes pra manciar? É, tu acha que Já não? ensaiei ele fora. Bom, meu status é solteiro, Ih, casado com a música, bota. vivendo, E aprendendo. 3 filhos, 3 crianças lindas. Ih, ó, 3 bagagens. Não, bota o arroba aí, fala o arroba, sabe? Se lá, né, uma ouvinte, né, esse corpinho sexy assim. Vai que quer, vai que né, gente? Gostoso. Tem que fazer o negócio do anúncio. Fala. Tá, Ó, ele sério, só não tá pensando. Então, solteiro. Faz o negócio do anúncio, Solteiro vai. recentemente, solteiro. pô, meteu até um grave na voz. É, tá sentindo, né? Deu até um arrepio aqui, eu falei, que é isso? Foi lá do fundo. Pai de 3 filhos. Inclusive, filho, um beijo para minhas filhas, para meu filho. E tô vivendo a vida, é claro, óbvio, casado, selado, concretizado com a música. Todo mundo aqui é casado com a música, né? Isso que é gostoso, Isso que é né? bom. Todo Todo mundo. mundo é apaixonado pela música. Também sou casada com a música, Exatamente, então. Vocês enrolam. Olha, vou falar uma coisa. Eu não sei se eles tocam ou se eles enrolam. Que eu vou te contar, hein? Ó, mas tá bom, né? Agora, a música interfere muito no dia a dia de vocês, na vida pessoal de vocês? Eu costumo dizer que, assim, se o dia tem 24 horas, eu tenho 25 para música. Mas isso chega a atrapalhar vocês? Totalmente. Totalmente. A gente, por exemplo, hoje, a gente tem 6 shows por semana. Então, quer dizer... Gente, só tem uma folga. Não, porque tem. 2 são... Quarta e quinta-feira é o nosso dia de folga, isso por enquanto. E no Já sábado, tá- às vezes, são 2 e domingo são 2. Então, quer dizer, totalmente assim, interfere em tudo. A gente... porque muitas pessoas que estão ouvindo a gente agora, né? Acha que vida de música é fácil e tal, mas a gente não tem aniversário de filho, a gente não tem aniversário, casamento de fulano, beltrano. A gente não tem nada disso. passeio, Não né? tem, não tem. A gente tem que realmente se virar nos 30, quem realmente é casado, tem que se virar nos 30. Por isso que eu falo que quem está casado com a gente é maluca, É tá? por isso que ele apareceu com a cabeça quebrada. Maluca, porque a gente não tem tempo realmente. E quando tem, que é a nossa folga, a gente quer fazer se livrar desse negócio de barulho. E tudo que a esposa quer ir pro barulho. Que ela não tem. Não, né, hoje mas você é aí meu, hoje você é meu. Então é complicado. Aí muito quer ir pro complicado. pagode. É pagode, né? Exato, e tudo que a gente não quer é ir pro pagode, porque a gente quer ver um Netflix agarradinho. Fazer um Uma negócio costelinha, mais pra né, frente, Não, né? isso faz folga, né? Gente, olha, Uma gente, costelinha. ainda tem tempo pra fazer um negócio mais pra frente. Mas tem que ter. Aí faz de dia, troca, né? O horário, é plantão. É de dia porque a gente chega de madrugada, geralmente quando chega, né? Aí a patroa só. Geralmente é muito cansado. Né? Nhaque sopa, você quer levar um nhaque Não, o sopa. Gugu não tá cansado Cada não. um tem o seu cansaço. Não Esse não é critico o de teu- ninguém, mas também não venho se meter no meu cansaço.
de mel. Olha, gente, mas me já chega desse grupo. Cara, não sei nem o que eu vou falar. Eu só sei que se chegar e tiver lá, minha filha, acorda, levanta, tá na hora. A filha chegou. Chega já com pão, com tudo, né? É. Tudo, até com presunto, mortadela. Eu passa geralmente é manteiga. cachorro quente. Porra, Não vem com a linguiça no meio. E o cafezinho com leite dele não pode faltar, tá? É isso aí. Isso Pronto. Também aquele negócio do cachorro quente. Eu acho que cachorro quente é uma coisa que não se nega a ninguém. Ah, verdade mesmo. Nunca, não é? Não é? Não se nega, gente. Como é que é? Principalmente Aí eu- quando você pede linguiça. Aí O de linguiça é o mais saboroso. Melhor que tem, é o melhor que tem. O Kennedy, o que houve, Kennedy? Tá aqui, Kennedy? Tá aqui? É agora que entendeu? É, deu uma... Chegou agora, né? É o Kennedy cachorro chegou agora. quente. É o cachorro quente. Por que tu não dá o cachorro quente? Inclusive, ela fez cachorro quente hoje. Eu comi cachorro quente de volta. Meu Deus do céu. Comeu cachorro quente antes de vir? Gente, então ele já tá bem, né? Ele já tá bem. Você comeu cachorro quente antes de vir? cara, na A moral. verdade. A verdade. A verdade. Antes de vir, não, mas eu só vou dormir, independente de estar em casa de folga ou não, eu só vou dormir 5, 6 horas, 7 horas da manhã. Mas a pergunta que não quer calar. Antes de vir, você comeu cachorro quente? Pô, colocando isso em prática, 6, 7 horas da manhã é antes de vir, né? Ah, então ele comeu cachorro quente. E o Timel, comeu cachorro quente? Até a batata, filho. Ah, meu Deus Pode do deixar céu. faltar. E você comeu cachorro Não quente? comi cachorro quente. Não comeu. Ó, o único que não comeu Sem cachorro cachorro quente. Gente, ele tá precisando, gente. O negócio do cachorro quente, hein? E você, comeu cachorro quente? Não, tem que ter o cachorro quente. Comeu cachorro Comi. quente? Comeu bastante? Comeu. Claro, dá repetir aí. Isso! Olha, eu não gosto de mostarda, não. Falei, come mostarda. Eu tô com inveja dele, gente. E tem que comer, O pô. cachorro quente vem de Uber, hein? Tem que comer. Ó, de Uber? Vem de Uber. Pega Ô, especial. Entrega, língua! entrega, Ô, iFood. É língua! domicílio? Ô, É domicílio, gente? O babado cash aqui é babado mesmo. Aqui o babado é babadeiro mesmo. língua! Ô, língua! Eu acho que a gente criou muita intimidade. Eu também, gente. Eu acho que é Negócio de melhor. cachorro quente vai Eu virar. acho que a intimidade é uma merda. né? Vamos lá, gente. Suei. Vamos lá, gente. Vamos voltar ao foco. Vamos Vai, voltar ao voltar ao foco. Então, voltamos aqui com o grupo Batuque de Gueto. Batuque de gueto. Área. Bora. E como é ser casado e viver nos pagodes? Agora é pra quem é casado. Kennedy. Graças a Deus. Mais uma vez, é complicado. É complicado. Que é difícil entender, às vezes. Tentar conciliar o relacionamento amoroso com o relacionamento musical é muito difícil. É difícil mesmo. Foi como o Hugo falou, ele é casado com a música. Nós somos casados com a música. Quer dizer, eu, no caso, sou casado com a música e com a pessoa, né? Com a qual eu me encontro hoje. Entendeu? E é isso, é difícil pra cacete, mas creio que um dia ela é de entender, entendeu? E é isso, vamos embora. Tá orando, amigo? Hã? Pra entender? Não, tô tentando acalmar a fera. Ó, gente, tô tentando acalmar a fera. Até porque o apelido dela é Pitbull. É pitbull. Ela te bate. Ah, nem Ela vai vou. chamar um monte de kickbox, só isso, mas É uma música pessoal. E ela já, Pessoa. não, e ela já chegou aí, você já chegou um dia e ela querendo te enfiar a faca, falando, onde você tá? Deixa eu ver tua Ah, você sunga. acompanha o relacionamento dele, não acompanha? Ah, não é possível, gente. Eu tô falando e você me viu com a cabeça quebrada. Olha, gente. Ai, gente. Qual o nome dela? Pode falar, Carol. Carol. O marido te ama, Carol. Que isso, Carol? Eu te amo. E te Ah, amo. a cara dele. Continua assim que tá dando certo. Ó, tá vendo, tem irmão falando. Se né? mudar, estraga. Tá bom. Mas tem medo dela? Não é medo, é respeito. Mas ela quebra a tua cabeça. Né? Até eu tô com Até porque existe lei Maria da Penha, né? Ih, olha aqui, Eu não ó. posso agredir, eu não posso Ih, agredir. ó, Mulher, chegou aqui no isso ponto, não. sabe o quê? Kennedy, sua mulher se encontra ali. Ah, mentira, cara. Não acredito. O que, gente? Produção? É o que, produção? É, não sei não. Então, E- já comigo, já é uma situação diferente, porque eu sempre deixo bem claro que, como eu disse, eu sou casado com a música, é uma verdade. E a pessoa que estiver do meu lado tem que entender esse casamento. Ou então ela tem que entender, tem que casar junto contigo com a música, né? Exatamente.
Mas é um trio. Exatamente, é um bacanal, vamos colocar assim. Isso, cara. Que isso? Não, mas aqui é Amoroso, cara. da Isso aí, música. Já tem 3 pessoas. A música, né? Os Um dois e a bacanal música. musical. Família não tem jeito, né? Meu Deus. Não, agora falando sério. Essa Eu entendo família, bacanal. Não, isso aí também você entende. Eu entendo. Um bacanal com respeito é a melhor coisa que existe. Sim, né? com certeza. Não existe bacanal com Existe? respeito. Claro que É. existe. Como Eu seria? quero entender isso. Não, gente, cara, bacanal. Calma aí, a próxima com todo enquete. respeito. O limite está aonde começa o do outro, né? Então, quer dizer, Eu não tô entendendo esse bacanal com respeito. existe uma linha. Conte-me mais desses detalhes. Existe uma linha imaginária onde nós não podemos passar. E eu acho que o respeito vem daí, né? Do bacanal. Exato, Com respeito. esse triângulo amoroso. Esse triângulo amoroso. Entendeu? Então, quer dizer, Entendeu. a mulher que está do meu lado, ela tem que entender que. Ela tem que fazer parte do bacanal, senão ela rala. Claro, Mas Ou com vai- respeito. ela tem que Mas com fazer. respeito. Claro, ela tem que fazer parte. Porque as minhas amizades têm que passar a ser a amizade dela também. Porque aí. Exatamente, porque aí a gente mostrando a verdade, eu acho Fica mais fácil. que há o respeito e há a confiança. E a partir daí é que se torna um bom relacionamento de um triângulo amoroso. A música, Gugu, Batuque e a pessoa que estiver do meu Gugu, lado. eu tô imaginando assim. A menina chega pra você, eu quero um negócio mais pra frente, um negócio mais sério. Aí você vira pra menina, ou é o bacanal ou não é nada. Mas é mais ou menos isso. Isso aí. Entendendo? É isso aí que eu tô falando, o respeito, é falar, eu acho que a verdade é respeito. Isso aí. Então, tendo a verdade à frente de tudo, o respeito vem daí. A pessoa, você dá a liberdade da pessoa aceitar. Você dá a liberdade e o poder de Aceita se escolha. quiser. Aceita se quiser. Eu acho que isso não existe respeito maior. Entendeu? Atenção, meninos, atenção, rapaziada que tá ouvindo. Pelo amor de Deus, se vai fazer, faça com respeito. É isso Ah, aí. bacanal. Amor, vocês têm que botar isso. Não vai fazer uma música assim, bacanal com respeito. Cara, imagina isso, cara. Gente, Imagina, cara, a letra da música, bacanal com respeito. Bacanal com Gugu, respeito. por favor, você tá... Bacanal com respeito. Cara, bacanal com respeito. Vem Ou com seja, batuque de gueto. onde tudo que é combinado. não sai onde- caro. Exatamente. Sai O caro. limite tá aí, o respeito tá aí. Tudo que é combinado não sai caro pra ninguém. Cara, você me surpreende cada dia. Não é Você vai me possível. conhecer mais vezes. De mel. Ah, meu Deus do céu. Ah, o de mel já respondeu. Já respondeu. Ele mas ficou é- tonto, gente. ficamos. Vem cá, qual o objetivo de vocês hoje com a música? Agora vamos de sério. Bom, a gente tem vários projetos aí e acontecendo, inclusive eu vim de uma reunião agora, nesse momento, por isso que eu cheguei aqui bem em cima do laço, que a gente gosta de chegar um pouco antes dos nossos compromissos. E a gente tem bastante novidade legal aí surgindo pra Ah, eu adoro. Já pode me contar aqui, Então uma gente. delas é um audiovisual que a gente tá pra fazer aí, já tá em Ó, cima do laço. gente, ó. É. Que notícia de primeira mão, Então, olha, gente, eu vamos tô seguir a falando. gente É lá, babado né? cat, meu amor. Então vamos seguir o Segue Batuque a de gente Gueto lá. pra ficar por dentro Não é de assim que tudo. fala, Kennedy. Eu vou te ensinar. Isso. Metralha o dedo no Metralha o arroba. dedo. É isso aí. Batuque de Gueto oficial, é isso, vambora. Então é isso, a gente está para vir com um audiovisual aí, com alguns convidados. A gente só não pode falar o nome pelo Sim. fato de ainda não estar confirmado, mas tem alguns convidados bem legal de peso aí no meio da música, onde a gente vai lançar as nossas músicas aí e a galera já está curtindo, a gente já está soltando algumas coisas no show, né? Show. Olha, gente, eu vou falar pra vocês. Eu sou suspeita de dizer deles, né? Eu quase não saio hoje, né? Sendo sincera, tá, gente? Já saí muito hoje, não. Mas sempre que eu tenho um tempinho, eu vou ver esses caras e eu adoro o show deles. Porque além deles ser isso aqui, engraçado, a vida, entendeu? O pagode parece até uma piada que eu não sei. Eles tocam pra caramba, então, tipo assim, e são isso aqui, humilde pra caramba e merecem vencer, merecem isso tudo. Amém. E com certeza isso já deu certo, gente. Vamos que dá, deu certo e vamos que vamos. Agora vocês vão ter que fazer um juramento, Ai, meu Deus. tá? Que é o babado cast. Eu odeio isso. Eu não sei jurar, eu não sei cumprir com o meu Não, juramento. mas tem que falar a verdade, por quê?
homem tem o negócio da mentira, né? Então pode falar tudo a verdade? A verdade. Fala a verdade, A não verdade. Não merece castigo. castigo, é isso aí. Então tá. Eu vou fazer uma brincadeira com vocês rapidinho, quase que eu levo o negócio do microfone, né? A unha não deixa. Enfim, vou fazer uma brincadeira com vocês do eu nunca, eu já. Eu quero a verdade. Kelly, o problema é seu. O problema é seu. Eu não quero saber. Agora vamos saber. Eu gostando de agora que a rádio vai É a falar. hora Então, da a gente vai verdade. começar da esquerda pra direita. Porque eu sempre sou o primeiro, cara. Porque é você tá na ponta, Quem quem manda senta na isso aí? ponta, paga a conta. Já fico já na linha de frente, a bala já vem comendo, filho. Olha, Jumel, Vambora. olha, quem mandou você sentar na ponta? A gente falou assim, ó, escolhe os É lugares. Ainda bem que eu tô bem. Vocês não gritaram, tá quem senta na ponta, Sou o paga a último conta. do mãe do Começou o round. Você vai pagar conta de todo mundo. Olha, Round 1, bora, primeiro. olha, gente, vamos lá. Primeiro vocês têm que fazer o juramento. Vocês estão prontos pra morrer depois de sair daqui do babado cast? Oi? Não, sim, cara, eu juro. Já jurei, vai que Jurei eu pra prego caramba, agora. vai. Vamos Juro. lá. Juro Tá dizer a bom, eu verdade, juro, somente a somente a verdade, nada mais que a A verdade. jurar de dedinho. Então vamos começar. Eu já, eu nunca. Não precisa falar nome de ninguém. É só eu já, eu nunca. Pronto, tá bom, Sem vamos lá. nome, né? Bora. Você já saiu com mais de 2 mulheres em um show? A verdade, já ou não? Eu já, eu Número? nunca. Não, Você eu já já. Ah, tá. Olha, Dá pra gente, falar um ele número, tá né? me falando Ah, verdade. Será que ele é louco, é. gente? Eu ia falar a verdade, 6. Dá não. Ah, Não. oi? Já ou Ah, não, nunca, já. cara? Meu Deus do céu, não é possível. Não, peraí. Ele quis falar que ele já saiu com 0 mulheres. Mas tem aquilo também, carnaval é mole. É, pois é. Carnaval, É, Carnaval nada. Do trio elétrico tu beija todo mundo pega o negócio do minicutinho. Vai embora. Viu o cachorro Não, quente? pior que eu tava puro, não tava bêbado não. Mas e as Cara, não vê meninas? coração. Não, tava benzinho, tava maneiro. Benzinha maneira? Ah, Bêbada. Não, normal. Não, no normal. É que o Vai. cara não vê coração, né, querido? Olha, de novo essa carinha de santinho, ó. Vai. Essa não. Inclusive simultaneamente, sim. Ó. Ele enrola, ele gosta de enrolar, Não, né? mas você é nova, cara. Você tá me surpreendendo hoje. Salve de palma pro nosso amigo Gugu, gente. Pelo amor de Deus. Nossa senhora, meu Deus. Eu tô animado. Ele tá te surpreendendo. Tá muito. Eu tô bege. Eu sabia, não? Não sabia disso, não. Simultaneamente, hein? Ai, quase roubasse o negócio. Olha, você, eu acho que esconde um pouco o jogo, né? Pelo contrário, eu sou livro aberto. Quem quiser ler, que leia. Olha, pra mim já chega nesse grupo, encerramos aqui. Batuque ninguém dá um tempo e volta. Vai, Guedes, quero ver você agora também. Filho, Não é possível. faça a Olha. pergunta de novo. Olha, primeiro eu falei. Você está pronto pra morrer depois do babado cast? Vocês responderam Faz a assim. pergunta. Com toda Agora, sinceridade, agora eu vou responder. já saiu com mais de 2 mulheres em um show. Vou responder. Já. Antes de assumir um relacionamento com a minha esposa. Antes Entenda de a assumir brincadeira. um relacionamento com a minha esposa. Calma, Hoje, Candy, o Pitbull tá entendendo. eu, Mas entenda a pergunta. Eu Oi. já, eu nunca. É só já ou nunca. mas pra vocês entenderem mais comentar O Pedro, hein? os comentários. Ele tem que fazer o negócio da vírgula. Porque senão dá ruim pra ele. Preocupado lá na frente. É, o negócio. Aí como é que ele vai tocar? Que depois de eu já falei, já era. Eu já falei. Aí vai ser tipo um vídeo, eu fiz um vídeo desse. Falando assim, por que você curtiu as fotos de outras mulheres, não sei quando? É igual a mulher. Passa aí, cara. Passei a bola, hein? Essa é mole, eu nunca. Nunca saiu. Olha, ele é santo, gente. Vai, gato. Eu já. Já. Ele faz uma voz É, pra responder as perguntas. Que tipo assim, estufa o peito. Essa que vai vir aqui É. naquela. Eu já. Eu já. Tá bom, passa no hábito de mel de novo, né? Já pegou mulher no camarim? Fala Não. a verdade. Não. Não. Eu já. Pô, mas que sinceridade. Tô falando, me traz Eu uma água, não. gente. Tô nervoso. Não? Olha a cara dele, gente! cara Olha, dele. é pra jogar a verdade aí. A Eu cara já. dele. Ah, não. Eu nunca. Mas coloca a vírgula. Já. Sedução.
Muito tempo já passou. E eles estão aqui falando que as perguntas deixando eles assim, ó, que nem se lá, tem que não sei o que, não sei o que lá, mas enfim, né? Vamos pular essa parte do camarim. A gente já entendeu, de mel. Já se relacionou com alguém do mesmo sexo? Ih, gente. É pra falar a verdade, hein? Não, eu não. Olha, gente, tá vendo aqui a cara, né? Metralha o dedo nos comentários. Quem é do mesmo sexo já se relacionou com algum deles, ele falar que não, vocês já vão aí, ó. Mentira. Desmascaram logo. De mel não, vai. Eu nunca. Nada contra, mas eu Também nunca. nada contra. Aí eu amo. Eu nunca. Quase, mas nunca. Peraí, volta. Vem cá, como é o quase? Porque quase fui enganado, mas depois eu vi. Quando chegou, mas foi como que você descobriu? Quando chegou lá na hora? Não, bem antes já. Não, aqui já tava com o negócio. Não, porque E já quando- descobriu o que é Não, isso? Sentiu o tubo de linha na mão. quando foi tal pau, foi que eu Não, não tal foi pau, o que é legal. o tal pau? Deixa eu fazer uma cosquinha. Não, quando eu falei, pô, legal, bacana. Mas beijou, não tal. beijou? Não cheguei bem. É verdade! Beijou. Tá bom, vai. Fui enganado. Ele Quando beijou, eu desde cheguei- ele beijou. Quando eu cheguei ao ponto mesmo legal, o cara falou, ó, não, porque ali é gato por lebre. Eu falei, como ele é? Meu, já respondeu como? Aí, pô, eu falei, mas é sério? Ele é, pô. Depois tu me conta. Eu falei, não vai ter o depois. Aí dali eu já deletei, já tirei já da minha playlist. Mas deu um beijinho. Um beijo rolou. Por que não? Era selinho ou era de por que não? língua? Não rolou um selinho, porque eu tava cabreiro, mas eu falei, não quero acreditar nisso. Fala a verdade. Verdade. Eu acho que foi de Quem salvou ele língua. foi eu. A verdade. E o de mel que estava junto. Foi Era eu, de mel, foi. Era você que tava no correio, no negócio do correio? Foi na hora, aconteceu Falou um assim. lancezinho lá, ele olhou, opa, gostei, eu falei, mas não vai não, ele Vai falou, não, não, eu vai. quero ver de perto. Eu falei, não, olha, bota um óculos, cara. Ele, Silvano, sai daí. Sai daí. Aí, ih, rapaz, é verdade. Nome de mesmo. Jesus. Sai! Mas de mel, agora como que você sabia? Eu sabia porque eu conheço a pessoa. É, mais ou menos. Entendi. Aí Sabe não como podia é? falar nome de pessoa, acabou de mel falou. Só que não esperou a pessoa chegar, se apresentar. Mas também foi culpa da bebida, tá? Peraí, vai, bota de novo pra ele, vai. Ah, vamos lá, foi culpa da bebida. Qual a bebida que sai? Duas delas. Ah, ambas as partes. Não, porque na verdade confunde mesmo. Confunde. Por tô quê? falando, Parece? Confunde, muito. Sério? Ué, é normal, você comeu o ovo achando que tá, na verdade, Comendo a Não, é igual você instalar um ovo e vem só, né? vem pinto Aí dentro, gema. não adianta. Aí você instala, vem 2 ovos, 2 gemas, é meio estranho, entendeu? É sério, E veneno, aí, não é quando você vergonha nenhuma. abriu, era um pinto. Não cheguei a abrir nada. Ah, tá. Padre, só um Quase abriu. Só ficou sabendo. né? Deu, Através do de mel. meteu a mão no fecheclé? Não, não rolou. Não, eu salvei, deu tempo de salvar. Putz, Mel, por que você salvou? Eu salvei, Aqui a gente já tem Não, história. é amigo, é família. Família. Família, Ai, não gente, pode. se quiser, Ah, mas eu vou pode dizer, sacanear. gente, eu vou dizer uma coisa. Ué, falou que não, mas Eu agora vai acho- voltar atrás? Não, Ah, não. eu falei que não, porque eu nunca me Ué, eu não interessei. entendi. Porque eu nunca me interessei. Mas você se tirou um dia, oportunidade? se eu me interessar, por que não? Tá vendo, Até, né? tá Já vendo? mete o dedo lá, como é que Entrar é? no dedo no Ih, arroba mas do isso- Gugu aí, ó. O arroba do Gugu tá pra rolo Vou hoje, falar- aí, vou falar- mano. mano. Vou falar pra Sinceridade tá me você. surpreendendo. Se eu tivesse no teu lugar, por exemplo, eu olhei, vi, Sim, mas- gostei, mas- independente do sexo, eu gostei daquilo que eu tô Isso, vendo. mas era muito. Aí tu muito ia? legal. Ué, se eu gostar, Se eu gostar, vai. por que não? Ah, eu saí. É. Ah, tem que O ver. Gugu também tá me surpreendendo. Viu? Então não é só a mim. Mas é a realidade, se eu gostar, por que não? Porque senão a gente tá já entrando num assunto aqui de preconceito. Sim. Não, Né? é. Verdade. Eu gostei. Gostou do que tá se Que tá ali, apresentando. me apresentou, gostei do beijo, por que não continuar? Mas aí Se eu vai experimentar o produto, vai embora. Não, mas você Agora, não quem gosta eu- da parada, aí nada Não, contra. a questão não é isso. A questão é se a gente De tem, gosto. se a gente De tem gosto. uma mente aberta, Sim. né? E até porque a gente tem uma boa parte do nosso público que é gay. Sim, é. Então, São tudo preconceito amigo zero quanto Tudo amigo isso, nosso. Um abraço pra entendeu? todos. Aí quer dizer, Eu também, eu quero mandar
Um abraço, um beijo pra todas as minhas bichas babadeiras. Isso. Metralha aí na Gugu, hein? Isso aí vai. Não tem problema, pode metralhar mesmo. Pode porque é isso aí. metralhar. Não, mas Porque assim, eu pra não mim- tenho nenhum preconceito. Né? Mas não tenho serve nenhum pra mim. problema. Mas você não quer se relacionar. Não, no Exatamente. momento eu não chego a ter esse meu outro lado, despertar esse meu outro lado, porque eu nunca tive isso. É, porque tem gente Entendeu? que ainda Mas não não tenho chegou... nada contra. É porque ainda não chegou o seu momento. Exato. Porque eu vou contar uma fofoca pra vocês. Isso. Que eu conheço, que eu tenho muita amizade com gays, né? Minhas amizades, a maioria são gays. E eles falam que pegam homens casados, gente. Pô. Entendeu? Muita Então, coisa é verdade. não tem hoje. Hoje, então, colocou na nossa mesa, na nossa pauta de vida, que isso é normal. Exato. Homem com homem, mulher com mulher, isso aí é tudo normal. Porém, tem umas pessoas que não curtem. Exatamente. Isso. Entendeu? Como foi o caso do amigo aqui. No caso, Ah, e eu quero deixar bem claro. Eu acho. Não é a minha preferência. Eu acho que você tá? curte um pouquinho. Não é minha preferência. Não é minha preferência. Mas se um dia for, se um dia chegar, pô, que coisa legal. É isso, e aí, ponto, vamos pra dentro acabou. do problema. É isso aí, tá Entendeu? certo. Adorei, vamos bater Isso a palma aí. aí que eu gostei disso. Eu acho que isso Tipo é Mariade, questão- né, da vida, né? Isso é questão de Que tem, personalidade. olha, eu entendeu? conheço, tem meninos que se tornaram meninas, Uhum. que dá de 10 a 0 em meninas. Exato. Entendeu? Que você olha e fala assim, não é. Assim, isso aí, desse nível aí, eu já vi alguns em Instagram e tal, caramba. Eu falei, o quê? Eu Não ia é, firme. é isso aí. Entendeu? É isso que eu tô É verdade. falando. É Entendeu? isso aí. Eu ia firme. Ah, mas e aí? Eu ia Problema, firme. é. Entendeu? E acabou. Eu então, olha, pra você ver. aqui. Não, crente na verdade. Não, Na verdade, olha, verdade. tá aí, ó, mas você eu sou um menino que se transformou em menina. E alguém diz? Aí, Ninguém tá diz, vendo? né? Fala a verdade. Fala a verdade. Aqui é babado cast, gente, é de verdade. Aí depois o nego vai lá no direct e fala assim, Cintia, é verdade isso? Ah, viu? Agora, vamos lá, vocês já traíram? Quem já traiu aí? Muito pesado, Já hein? traí, já fui traído. Não, ninguém Só eu tá já, vendo eu que eu nunca. fui Não, traído. já fui. Já fui. traiu. Vai. Como é que é a resposta? Já dele? traiu. Eu nunca? É. Já. Ninguém quer falar muito, né? Esse ninguém quer falar, né? Cai pesado. É o que que é? Eu nunca. É o que que é? Oi? Eu não ouvi. Olha, gente, isso aqui é a verdade. Eu nunca. Eu nunca. Cara dele. Eu nunca já. Não responde não, porque eles estão ouvindo. Eu nunca. Então tá É bom. porque quando ele tá namorando, ele é muito sério. Ele é muito sério. Mas é verdade. É verdade mesmo. Acredite quem quiser. Não é isso, Kevin? Eu já. Tá, já. Ai, agora, já enviou nudes? Pô, pegou pesado, hein? Ah, posso responder logo? Ó, a gente quer saber. Adoro isso. Adora? Adoro. Já, bastante. Eu já. Olha, gente, imagina a imaginação deles aqui, ó. Direto. Ó, viu, gente? Ele é solteiro e gosta de enviar nudes, hein? Já, eu vi hoje. O meu Amanhã, cachorro, já. o meu cachorro quente enviou nudes ainda, ó. Embrulhou e mandou pra... Mandou no Sedex. E já recebeu nudes de fã? Que Já. isso, fera. Já. Nunca Há fiquei muitos com a anos. pessoa, mas recebi. E assim, é investido, tipo assim, a pessoa, louca, pegou teu WhatsApp, teu Instagram e vou lá enviar um nude. Não, Ou assim, é recíproco. Se tornou uma amiga pra mim. Ai, amiga, Muita amiga. Não, ai, amiga. Não, amiga. Ela tirou uma foto e Ah, fez um bronzeamento. Aí enviou, assim, que não. amizade Falou bonita. se tava legal e tal. Ah, sim, amigos, amigas fazem isso agora. Não, mas é minha Ah, amiga outra, eu mesmo. sei quem é. Não, ele sabe, realmente é minha amiga mesmo. Não tem química, não tem atração por ela, eu gosto, tenho carinho por ela. E a vida dela eu sei, né? Que ela me conta tudo. Então pra mim, sim. Aí, mãe, você envia também? Não, pra ela não. Oh.
Olha só, vou falar só uma coisa. Quem quiser uma amizade sincera, eu também estou à disposição. Pode enviar pra mim, tá? Que eu sou muito sincero. Olha, eu empresto o ombro pra Amizade é chorar. essa, de nudes? Ah, Tem amizade- amizade de nudes, amizade de Tem trabalho. com respeito. É verdade. Nudes com respeito. Nudes da amizade. Nudes Nudes da da amizade. Vou fazer um grupo, hein? Nude da amizade. Inclusive, eu tô precisando muito de uma amizade dessa, tá? De um nudes, De um- né? de uma amizade nudes. Deixa ele comer o cachorro quente, Com ele quer um respeito. nude. Com respeito. Comigo já também. Já aconteceu. Agora, só assim, de fã, eu não me lembro. Eu só, assim, já recebi algumas vezes de quem eu já estava me relacionando. Mas De fã, não. De fã, não. Assim, Então, pneu de é, mel, sim. ó, toma aí, pum. Pum. Ah, Mas também gostaria, eu tá? sabia. De ter essa experiência. Não, já aconteceu, tipo assim, de conhecer a pessoa no show. Já conhecer a pessoa no show, entendeu? Já aconteceu. Isso muitos anos atrás. Ah, ele sempre tem Muito que botar tempo via. atrás. Ele sempre botar Mas é que não é via. verdade, é mentira. Verdade é verdade. Isso aí. Então, já muitos anos atrás. Aconteceu já de conhecer a pessoa no show. Logo que ela te deu o contato, você chegou em casa e ela mandava um nudes. Opa! Rápido, né? Legal. Automático. É diferente. Pô, manda aí, Eu fui quero ver. diferenciado. Pera aí, como é que foi? Foi Foi tipo isso. Diferente, eu tava no palco tocando, aí olhou pra mim, perguntei, o amigo? Não, ela tava com um vestido, assim, colante, tirou a calcinha e falou, toma pra você. Ah, sim, no pagode? Não, No isso pagode. já aconteceu. Ah, gente, que legal, Estilo gente. Vando, Que estilo interessante, Vando. gente. Agora a última pergunta pra gente encerrar. Agora Ah, é que tá ficando gostoso, é gostoso, né? Agora que tá Já ficando furou bom. o olho de alguém do grupo de mel? Eita, Gil. Não tem isso. Não. Não. É, não tem isso. Quem é que tem? Não, mas daqui. Gente, agora encerrando, eu agradeço a vocês. Tá? Muito Obrigado a obrigado vocês. por Babado aceitar. Cash, muito obrigado. E faz aí agora, metralha o dedo no arroba. Batuque de gueto. É isso aí, gente. É isso. Batuque isso. com camudo, demudo, gueto. Gueto. Batuque de Segue a gueto. gente lá dessa moral, fique por dentro que daqui a pouquinho tem material pra vocês aí em todas as plataformas digitais. Vambora. Segue lá a gente lá, Batuque de Gueto com Camudo, como diz o Gugu, Demudo Gueto. Batuque, camudo, demudo, gueto. Batuque, camudo, demudo, gueto. Gente, já já, É isso. esse podcast aqui, Babado Cast, é um babado, né?